Jornal do Meio-Dia, Apoio Cultural, Farmapop e Farmácia de Manipulação, GTC, seu acesso à internet sem complicação. Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 3 de agosto, e está no ar o Jornal do Meio-Dia. Confira os nossos destaques nesta edição. Barbearias oferecem entretenimento aliados à qualidade. Serviços agradam o público masculino. Em expansão também está o mercado imobiliário. Grandes empreendimentos estão sendo realizados em Montenegro. E ainda conheça uma ação solidária desenvolvida pela Associação Amor e Caridade que beneficia a população carente. O pronto-socorro do Hospital Montenegro vai ser reformado e ampliado. Por conta disso, o atendimento está acontecendo temporariamente em um novo local. Agora, os pacientes que necessitam do atendimento de urgência e emergência devem se dirigir ao antigo espaço do raio-x do HM. Mais informações podem ser obtidas na recepção da Casa de Saúde. As barbearias estão oferecendo diferentes serviços para o público masculino, que está cada dia mais exigente. Os novos empreendimentos apostam em atrações de entretenimento, somados ao atendimento de qualidade. O mercado de barbearias no Brasil cresceu nos últimos anos. Dados da agência Euromonitor revelaram que o consumo no mercado brasileiro de beleza masculina cresceu 70% entre 2012 e 2017, chegando a uma arrecadação de 19 bilhões de reais. A expectativa para o Brasil em 2021 é de chegar em 26 bilhões de reais, ultrapassando os Estados Unidos, que é o líder global no segmento. A nossa barbearia hoje ela está trazendo um pouco de antigamente, porém com um toque mais moderno, um toque, a nossa estrutura é mais industrial, mas com, trazendo as mesmas intenções de antigamente, que o que, que seria? É, aquela tipo, sócio, como é que eu vou te explicar? Social, um clube, sabe? Essa é a ideia que a barbearia hoje quer trazer. Não só tu vir cortar o cabelo, como um clube para homens, né? Ter toda aquela parte de amizade, churrasco, sinuca, toda essa parte, videogame a gente tem também, né? Então, trazer essa interação. Diferente das antigas barbearias de bairro, os novos estabelecimentos oferecem mesas de sinuca, cafeteria, videogame e outras atrações que remetem ao universo masculino. Eu, a questão assim, foi que eu já tinha visto uma barbearia como essa aqui, só que em Torres. E aí, quando eu faço academia perto daqui, eu estava passando aqui, só que eu achei que talvez o preço seria um pouquinho mais caro, né? Aí quando eu vi ali que era bem em conta, eu decidi fazer aqui, porque em casa não é que a gente não saiba o que fazer, mas sempre parece que tem um detalhe a mais, sabe? Às vezes não fica nivelado, às vezes não fica, como é que eu posso dizer, não é a mesma coisa que vim fazer na barbearia. Porque na barbearia o pessoal já, eles fizeram um curso, eles estudaram, sabe? Às vezes tu tem, por exemplo, eu tenho mais irritação na pele. Então eles sabem dizer, de repente, uma gilete que eu posso usar melhor, coisas assim. E aí foi a questão da barbearia dessa aqui, foi realmente porque eu já tinha feito numa outra cidade, tinha visto a qualidade do atendimento, e aí eu vim aqui ver como é que é. Aí já vou vir as próximas vezes, porque é mais perto, né? E aí mais prático e pra mim é melhor. Quem está vindo já está se socializando, está vendo como que funciona e está crescendo cada vez mais. O pessoal está vindo mais para tomar uma cerveja, jogar uma sinuca, fazer um churrasco. A gente passa os futebol aqui nas TVs e faz um churrasco também. Aí o pessoal está gostando. O que os homens compram mais? Eles chegam aqui querendo o quê? É mais produtos para o cabelo. É questão de ceras, né? Shampoo, para barba, tratamento de barba, né?
E apesar da crise econômica gerada pela pandemia, o mercado imobiliário segue em expansão. E aqui em Montenegro, o cenário é bem parecido com o registrado em outras regiões do Brasil. Grandes empreendimentos estão sendo planejados no município. A Associação Brasileira de Incorporadoras Imobiliárias revelou que em 2020, apesar da crise econômica e sanitária decorrente da pandemia do coronavírus, o setor de vendas de imóveis expandiu 26%. Os dados foram divulgados pela Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas e a estimativa para 2021 é que até o final do ano o mercado cresça ainda mais. Esse boom no mercado imobiliário, certamente, ele é provindo porque houve incentivo governamental. Então, a baixa de juros, né, ela fomentou muito o mercado imobiliário. E no nosso formato ali, para que as pessoas possam adquirir esses nossos apartamentos, tá, existe aquele programa Casa Verde Amarela, tá, e também através do SBPE, né, que são dois programas de captação financeira que as pessoas podem adquirir o seu imóvel próprio, né? Então vejo assim que é bastante válido, né, esse incentivo do governo, né, com essa baixa de juros, apesar que ela houve um aumento agora nos percentuais, mas mesmo assim é bastante vantajoso a aquisição através dos financiamentos. Montenegro é um destes locais do Brasil que estão em expansão. Por ser uma região bem localizada no Vale do Caí, as construtoras estão investindo no município. Um dos empreendimentos que está sendo construído é o maior condomínio do Vale, que tem o título de Home Club, por oferecer diversas facilidades para os futuros moradores, como piscina, área verde, chimarródromo, salão de festas e pista de caminhada. Montenegro tem uma questão estratégica, né, por estar próximo da região metropolitana, Vale dos Sinos, né? Montenegro está em franco crescimento, né? Nós temos aí o advento também do polo petroquímico e a expansão do polo petroquímico na terceira geração. Os empregos que estão sendo gerados em Montenegro também fizeram com que a empresa estudasse esse mercado com bons olhos, né? Nós vemos um mercado muito otimista aqui em Montenegro, visto que no ano passado a gente entregou um empreendimento chamado Parque Floresta, onde ali eram 160 apartamentos, tá? E teve uma ótima aceitação no mercado montenegrino. Isso fez com que a gente voltasse, né, para a LM com um novo conceito, um conceito de home club, onde nós teremos 360 unidades, né, mas justamente firmando em cima desse conceito que é de home club, onde nós teremos a parte de infraestrutura maior e mais preparada ainda que no nosso empreendimento anterior. Serão 360 unidades ali compostas nesse empreendimento. É uma grata satisfação Montenegro receber hoje, Montenegro e região receberem, né, o primeiro Home Club, que Home Club é um conceito muito mais do que concreto, é qualidade de vida, é infraestrutura ampliada de lazer, né, e morar bem hoje. Então, Montenegro tem hoje a satisfação, né, são poucos os home clubs hoje em nível de Brasil, e Montenegro foi escolhido estrategicamente para receber esse empreendimento da LM e ser contemplada, né, com essa magnífica infraestrutura que tem um home club hoje. Com o crescimento dos empreendimentos, existe também a expansão do bairro e a geração de novos empregos e renda. É o caso do bairro Timbaúva, em Montenegro. A gente estima que o bairro Timbaúva ele vai mudar muito, né? Ele vai agregar muito valor a partir deste empreendimento, né? As características do bairro, o fluxo de carros, o movimento de pedestre, o próprio comércio também da região, né, que já é um comércio estabelecido e consolidado, hoje vai ser muito mais ampliado com a vinda desse empreendimento. A Ciclomonte e o Sesc Montenegro estão promovendo o Pedal de Inverno 2021. As inscrições estão abertas e o percurso deve ser completado de 9 de agosto a 6 de setembro. Os ciclistas interessados devem se inscrever no site do Sesc RS. E agora nós vamos para um breve intervalo. TV Cultura do Vale, a arte está na vida.
pandemia nos apresentou um mundo muito novo, muito diferente. E na dança não foi diferente. A gente teve que se reinventar e trazer a dança para dentro da tela, trazer as aulas de balé para dentro da nossa casa e tentar, de N maneiras, conquistar os nossos alunos a cada dia através da tela, através das aulas virtuais. Essa possibilidade de aulas online nesse sistema virtual trouxe para muitas pessoas que se afastariam da dança em 2020 a possibilidade de permanecer no projeto. Cada professor, de acordo com o andamento das suas aulas, foi testando, experimentando coisas, formas de dar aula e descobriu um formato que se encaixava melhor com a sua turma. Dar aulas de dança através da tela de um computador foi diferente, mas eu tenho certeza que nós obtivemos sucesso. A colaboração dos alunos, da Fundarte, sempre pronta a auxiliar o professor, a família, que foi de grande importância nesse processo, fez com que as coisas prosseguissem. Voltamos com o Jornal do Meio-Dia. Vamos saber como fica o tempo em Montenegro? A previsão para essa terça-feira é de sol e muitas nuvens. A temperatura varia de 8 a 19 graus. E uma iniciativa da Associação Beneficente Amor e Caridade do bairro Germano Enck está auxiliando montenegrinos. Os voluntários estão levando sopão para mais de 200 famílias carentes da cidade. Os moradores carentes do bairro Germano Enck sabem que todo sábado é dia de sopão. Uma iniciativa da Associação Beneficente Amor e Caridade que começou servindo 50 pratos de sopa. E hoje em dia atende 200 famílias em situação de vulnerabilidade social. Então, temos o projeto principal agora aqui, né, que é o projeto da sopa, que é do Sopa do Amor. Por quê? Porque estamos numa fase de pandemia, não só na pandemia, mas as pessoas estão muito vulneráveis, não é? Então, acho que é muito importante dar um apoio. Temos aqui no bairro pessoas que estão acamadas, temos crianças, né, que estão passando muita dificuldade, pais que não têm, né, como dar, como sustentar. Então, assim, surgiu essa... vamos fazer uma sopa. Então, do vamos fazer uma sopa, surgiu esse projeto. Né? Então, temos a tia Cirlei, que é a senhora que faz a sopa, que já faz a sopa desde o início. Né? Então, eu acho que teria que ser ela. Por quê? Porque ela faz sopa e trabalha na área da restauração há mais de 30 anos. É uma gratidão muito grande poder ajudar, poder servir, né? Que a gente sabe nessa pandemia o que temos de gente precisando, gente idosa, acamados, doentes, né? Deficiente, precisando muito da nossa sopa. Então a gente agradece do fundo do coração de todos que nos ajudam, né? O Mercado Xavier, o Mercadinho do Joel, o pessoal de Bom Princípio, né? Então, moradores, já tem moradores já nos ajudando. E a gente faz essa sopa para os moradores, para os deficientes, os doentes, os idosos. É muito gratificante para mim fazer parte dessa comunidade. A sopa é feita com alimentos doados por empresários e agricultores da região. Carnes, massas e legumes dão ao caldo um alto valor nutricional. Alimento que, para muitos, é a única refeição do dia. Tudo que nos dão, que nos dão, a gente põe. Tudo, tudo que possa imaginar de verdura é colocado nessa sopa. É uma sopa muito gratificante, é uma sopa muito forte, né? Nutritiva, vai frango, vai verdura, vai até lentilha, né? Vai carne, vai tudo misturado, tudo de verdura. Abóbora, moranga, chuchu, o que vier a gente põe na sopa. É uma refeição completa? Completa, completíssima até. Porque ela é todo mundo, a gente tem bastante elogio, né, dessa nossa sopa. Que
pessoal está precisando muito, né, com frio, às vezes tem uns sábados aí que é frio, e o pessoal gosta muito de receber essa sopinha gostosa. Queria agradecer ao nosso secretário da Habitação, Fernando, Luiz Fernando, que fez uma parceria com a associação e apostou no nosso trabalho, né? Acreditou em nós. Também ao nosso vereador, o Juarez, que ele também nos ajudou com a elétrica. Então, assim, tem muitas pessoas que nos estão a apoiar e a ajudar, mas principalmente a prefeitura, que acreditou no nosso projeto. Então, a gente vai fazer uma horta no lado aqui, dentro do pátio mesmo da associação, uma horta comunitária, onde vai ser plantada ali só a hortinha. Pra, a gente tem um projeto também que para acolhimento das crianças, para ter um projeto ali, até para eles mesmos se servirem da própria horta, né? E a comunidade também vai ter o privilégio de vir e participar também, né? Isso aí é essencial para a comunidade. Quem quiser ajudar na campanha do Sopão Solidário, ele acontece todo sábado na Rua Goiânia 430, no bairro Germano Henke. Você pode doar alimentos para a sopa, pode também colaborar com dinheiro para a compra dos insumos ou ainda adquirir algum produto do bazar da associação. Esta verba serve para auxiliar na compra do gás de cozinha, de panelas que precisam ser cada vez maiores para atender a demanda. A gente vê a necessidade do povo, né? A gente vê a necessidade, a gente, como também já passou, quando foi mais novo, já passou necessidade, já passou dificuldade. Então, a gente vê hoje em dia o que é o povo passar necessidade. A gente fazendo a sopa, distribuindo nas casas, a gente vê. Porque a gente morando aqui na vila, a gente cumprimenta, oi, tudo bem, tudo bem. A gente não sabe a dificuldade das pessoas que são do dia a dia dentro de uma casa. Então, eu como sozinha em casa, eu me prontifiquei em ajudar, como eu sou cozinheira já há bastante tempo, me prontifiquei em ser a cozinheira do Amor e Caridade, para a gente ajudar ao próximo e ajudar o povo do nosso bairro. Todas as pessoas podem fazer caridade, né? Mas a caridade não é para todo mundo. Porque muitas vezes, quando a pessoa, eu vou fazer caridade, caridade não é tu chegar ali e tu dares uma roupa, tu dares um alimento, é mais além. E amanhã você assiste aqui no JMD uma reportagem que mostra outras iniciativas da Associação Amor e Caridade. E depois de 3 semestres com aulas remotas, a Fundarte volta a atender os alunos no formato presencial. Ontem, os primeiros estudantes voltaram a frequentar a instituição. Nós acompanhamos esse momento de reencontros, expectativas e novas regras. A Fundarte retoma as aulas presenciais essa semana. Depois de 3 semestres longe das salas de aula, os alunos e professores recomeçam de forma gradual, seguindo os protocolos de segurança contra a Covid-19. Estamos muito ansiosos, né, porque o nosso prédio ele não era mais o mesmo. Essa falta das crianças, de todo esse movimento da música, do teatro, das artes visuais e da dança também, ela acabou nos deixando também assim um pouco estranhos no ano passado, né? Porque as nossas aulas elas não pararam. Então elas continuaram na forma remota o ano passado então inteiro, né? Tanto no primeiro quanto no segundo semestre. Em fevereiro nós estávamos todos organizados já com o nosso protocolo de retorno pronto, com todo o protocolo estabelecido. E aconteceu, então, da gente entrar na bandeira preta e se decidiu, então, pelo trabalho desse semestre, primeiro semestre, no formato remoto, em função do trabalho
do desenvolvimento do trabalho dos professores, que seria mais produtivo se organizarem para trabalhar no formato remoto, continuarem no formato remoto. Então, nós estamos retornando agora essa semana, na semana do dia 2 de agosto, com os nossos alunos, sentindo muita falta deles. Estaremos num formato gradual, né? Nós voltamos nessa semana do dia 2 com as artes visuais e a música. Tem a questão que a gente vai voltar. Alguns alunos voltam no presencial, alguns alunos voltam também, continuam no formato remoto. A gente entrou em contato com os pais. Os pais, então, autorizaram o retorno ou não dos alunos à instituição. Algumas turmas dos cursos de música e dança ainda vão continuar de forma remota, por causa do risco de contaminação. Se tratam de cadeiras de teoria e alguns instrumentos. Os grupos de teoria da música, da dança, condicionamento físico, que também é da dança, e alguns instrumentos, que seriam os instrumentos de sopros, a flauta, o sax, o clarinete, o trompete, o trombone e o canto, eles não retornam esse semestre, porque o risco ele é maior de contaminação. Então, esses instrumentos de sopros eles não voltam, e a teoria da dança e também a teoria da música, né? Eles permanecem então nesse formato remoto. Então, na primeira semana, são os outros instrumentos e mais as artes visuais. A dança, a gente também volta por módulos, né? O primeiro módulo que volta, então, é o intermediário, que são as mais velhas. E aí, gradativamente, de 15 em 15 dias, vai voltando uma nova turma. O teatro, a gente retorna, então, na segunda semana de agosto, com o teatro. Então, tudo nesse formato gradual, a gente está totalmente organizado. As nossas aulas vão ter duração de 50 minutos. A cada 50 minutos, a gente tem uma troca de aula. Acontece a higienização do ambiente, né? A gente tem um espaço reservado de 15 minutos entre uma aula e outra para fazer essa higienização, que é um cuidado também que a gente precisa ter, né? Vamos estar ali recebendo os alunos com uma lista do nome dos alunos que estão autorizados a ingressar no prédio. Vai ser controlado na portaria e a gente vai estar aqui, então, aguardando todos os alunos para esse retorno depois de, bem dizer, 3 semestres, né? Para os professores, voltar à sala de aula também é um alívio. De forma presencial, o ensino segue métodos que não têm comparação ao ensino à distância. O professor estando junto com a maioria dos meus alunos são crianças, né? Então, eles têm uma dificuldade, assim, né, à distância. Então, com muitas expectativas. Consigo visualizar melhor o aluno, se ele está na postura correta, se ele está usando o dedilhado correto, né? Esse contato visual, né? Essa proximidade, né? Isso faz toda uma diferença. Vocês podem ver, a sala de aula está toda marcada, né? Eu não fico junto com o aluno no piano, eu fico aqui nesse piano eletrônico, né? Mantendo o distanciamento, uso de máscara, álcool gel. Pais e alunos já acordaram ansiosos para o retorno. A aluna de piano, Aurora, ficou animada com a possibilidade de estudar presencialmente de novo. Está sendo muito legal por causa que em casa não dá. A internet ficava muito ruim, tinha travado, não dava para entender nada direito. E agora aqui é muito melhor por causa que dá para compreender as notas melhor, para ouvir melhor, para tocar melhor. Estava ansiosa para voltar? Sim, muito. Porque eu acho que já se reúne toda a segurança para que se tenha aula presencial novamente, assim como já está ocorrendo há mais tempo com as escolas. Acho que a Fundarte também já tem condições para isso. Como foram as aulas remotas em casa? No início foi mais difícil, porque assim, foi uma forma de aula diferente na qual eles não estavam adaptados. Mas com o passar do tempo foi se adaptando e foi se tendo algum resultado nelas. Em se tratando de aula prática e para uma criança, a aula presencial ela é fundamental.
O Jornal do Meio-Dia de hoje fica por aqui. E para encerrar essa edição, a gente te lembra da importância de seguir os protocolos de segurança e higiene. Use máscara de forma correta, passe álcool em gel e mantenha o distanciamento físico. Você acompanha, curte, comenta e compartilha toda a nossa programação no Facebook e no YouTube. A todos vocês que nos acompanham e nos seguem, uma boa tarde. Em todas, a A era igual a B. Ia ser a mesma coisa, só que em outra ordem. Mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você. Eu acho que teatro ele serve como uma terapia para certas pessoas. Para mim ele serve, ele é uma forma que eu uso para me libertar de pensamentos de estresse, de raiva, de ódio. Então o teatro ele é uma forma de se expressar e de libertar todo aquele sentimento que tu tem. Em poucas palavras, fazer teatro é tudo de bom.